back. Pera aí, mãe, eu vou tirar, eu vou colocar nas calças. Quer? Vai virar, ó, a cabeça, ó, a cabeça. Tu. Amanda, vem.
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. Oi gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo, curte, compartilha, tá bom? Tô olhando no olho de vocês, comenta aqui. Eu tô vendo, vocês estão assistindo, não comentando, gente. Assiste aí, comenta. Vocês viram aí, gente, céu, eu tô na labuta desde cedo. Ó, vocês viram, às vezes vocês não veem eu limpando alguns cômodos, fazendo algumas coisas, gente, mas antes de eu começar a gravar o vlog, eu já fiz, tá? Eu já limpei, eu já organizei. Igual o banheiro, eu só troquei o lixinho, né? Mas ontem de noite, gente, eu lavei esse banheiro bem lavadinho, sabe? E sempre, dia sim, dia não, eu lavo, quando minha esposa termina de tomar banho, tudo certinho, todo mundo toma banho, eu vou lá e lavo o chão bem lavadinho, gente. Porque assim, mantém a limpeza, né? E é isso, gente. Eu tô aqui fritando carne de frango. Já limpei minha casa, vocês viram tudo limpinho. Já lavei rúcula. Eu vou contar, gente, a história da rúcula. A rúcula é o seguinte, a rúcula, até esse tempinho eu não gostava de jeito nenhum, lembra? Eu até falava pra vocês, gente... Vocês até chegaram e me perguntaram, ah, você não come rúcula e tal? Gente, eu não comia, eu falava, gente, eu amo o cheiro da rúcula, eu amo aquele cheirinho. Mas na hora que eu não me desse aquele gosto, aquele ardido, sabe? Só que eu falei, não, eu quero gostar porque eu gosto do cheiro, sabe? E fui tentando, gente, eu acredito que eu tô, ó, eu amando rúcula, eu lavei. Aí eu deixo de molho aqui, ó, dentro, sabe? Mas é tão gostoso, né? Só o cheiro me dá saliva, sabe? Delícia. Então o almoço vai ser arroz, feijão, carne de frango frita, bem gostosa e rúcula, gente. E é isso. Eu vou mostrar aqui fora, enquanto a carne termina aqui, né, de fritar, tá fritando. Eu vou mostrar pra vocês, gente, deixa eu ver se tem roupa lavando. Ah, tem roupa lavando. Ó, tem bastante roupa no varal, tem máquinas e máquinas para arrumar, ó. Quer dizer, esperando peça, né, que minha esposa pede pela internet e a peça vem. E se você é de Itamarana e região, me assiste, né? Ah, Rafa mora em Apucarana, Rafa, até agora, gente. Você mora em Apucarana, né? Aí a gente dá um jeito, né? A gente vai buscar. Tem a carrocinha, né, do meu cunhado? Dá um jeitinho, né? Gente, aí, quem quiser, meu esposo, ele arruma bem arrumadinho, né? Arruma pra ficar arrumado. Ai, gente, a Ana Vitória, acho que mordeu o dedo dela enquanto ela comia o pão. Ai, senhor. Gente, aí, é isso, quem quiser. Ah, tá com defeito a máquina e tal. Minha máquina, Rafa, para de funcionar, meu micro-ondas. Vem aqui em casa, né? Ou falo aí no Instagram. Ai, gente, a carne some, né? Quando a gente frita. Se soubesse fritado mais, é muito pouquinho, ó. Nossa, muito pouquinho. Ó, a carne some. Gente, ó, meu cabelo é assim mesmo, tá? Que tá nascendo, ele fica armado assim. Mas eu vou arrumando assim. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Eu não mostrei organizando aqui, mas eu mostrei lá no Instagram. Acho que vou pegar a parte que eu gravei no Instagram e vou colocar aqui no vlog, gente. Vai ficar bem legalzinho, completo o vídeo, ó. É que eu gravei lá no Instagram, gente. Eu gravei eu organizando as coisas, tomando meu café da manhã, né? A gente, que vista maravilhosa é essa. Acho que vou fazer uma com o começo do vídeo. Tá muito linda essa vista, ó. Ó, os frangos vêm aqui achando que eu vou dar as coisas pra ele comer. Ó, gente, o piso ficou assim, ó, bem limpinho, ó. Aqui, primeiro de tudo, eu limpo aqui, com o pano limpinho. Eu pego água sanitária, detergente de coco e passo aqui, gente. Fica bem limpinho. Aqui também a mesma coisa, ó. Todo piso branco eu faço primeiro.
Ó, tá vendo? Tudo limpinho. Aqui também, ó. Tudo limpinho. Gente, aqui fora ontem, aqui fora, eu andei lavando lá atrás, tudinho aqui, tá? Eu lavei. Aí minha esposa, ele vai pegar, gente, e comprar Intercap pra tirar essa tinta horrível do chão, que tá azul, né? É que ele pinta as coisas e, né, vai pro chão. Mas daí ele vai comprar o produtinho e tira tudo, tá? Aí, gente, é isso, tá? Eu vou gravar aqui pra vocês, né? Tá aqui, arrumei a caminha da Maria. Lá fora o dia tá perfeito, gente. Lindo, lindo, ó. Ó que dia... Nossa, o dia tá esplêndido, né? As galinhadas tá querendo botar. Deixa aqui, que eu vou tomar um banho. Aí eu tenho que fechar, né? Senão, às vezes a pessoa passa lá em cima e vê gente no banheiro, gente. Ó que de vista linda. Gente, vou encerrar o vlog por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Conversei um pouquinho, né? Mas é que se eu começo a conversar, eu atraso muitas coisas aqui, gente. Que a parte da manhã pra mim é muito corrido. Vocês acham que, né, não tem compromisso, só fica em casa sem fazer nada, né, gente? Eu tenho, né, aqui, né, pra gravar pro YouTube. Tem outras coisas que eu trabalho também. Então, assim, é bem corrido pra mim. Tem que resolver, responder comentário, tem que responder WhatsApp. Quando eu não respondo WhatsApp, né, gente, as pessoas ficam doidas, rápido, não respondo, tá sumido, o que aconteceu? Mas, gente, é bem... Olha, eu queria que vocês tivessem a vida que eu tenho corrida. A vida escorrida. Só pra vocês verem. Vocês aprender a parar de falar que eu fico não respondendo no WhatsApp, gente. Tá? Vou fazer assim pra ficar mais claro. Aí. Assim ficou pior do que tal. Assim fica melhor, né? Então, gente, eu queria muito ter, assim, ai, noção, sabe? Como que é minha vida corrida. Não dá pra... Olha, a parte da manhã pra mim não dá pra nada, pra fazer nada, sabe? Eu estudei um pouquinho no órgão ali, eu mostrei no Instagram. Eu vou colocar aqui no... Esse vlog também, vou colocar a parte aqui. Pra vocês verem como que é corrido, sabe? Nada é fácil, sabe? Bem corridinho as coisas. Mas graças a Deus, né, gente? Não tô reclamando pra vocês, né? Só tô aqui justificando porque às vezes não é corrido, WhatsApp, Instagram. Tem mensagem, ah, mas você não responde, que coisa. Eu te mandei mensagem tantos dias no Instagram e tal. No Facebook piorou, gente. Sei lá, só fico procurando câmera e celular pra comprar. Mas celular eu prefiro comprar novo, né? Câmera eu preferi, mas câmera é muito cara, nova. Mas a gente vai pesquisando. Esse celular aqui, gente, do meu esposo. É esse aqui que eu gravo, ó. Tá bom? Ele é bem pesadinho, ó, pra gravar vlog. Mas vai se adaptando, gente. Vai acostumando. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal. Comenta aqui. Ai, tô com uma dor aqui, sabe? Eu durmo de mau jeito, gente. Tem que estralar aqui, ó. Tem que levar um naquelas pessoas que estralam o pescoço. Vai tec, tec. Parece que tá quebrando os ossos. Gente do céu. O negócio... Vocês já viram? É um... Eita, bexiga velha. É um negócio bem doidão, já viram? Pessoa deita numa maca, esqueci um como, crioprástica, eu não lembro de prática. É um negócio que faz tec, tec, é um negócio bem doidão, gente, mas, ó, a pessoa sai de lá renovada, com a coluna, ó, coluna de bebê. Mas é isso, gente, beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau. Achei que não desligado minha carne, falei, Jesus, tá torrando.